Olá, criadores e criadoras. Eu sou Francisco Peruso, aqui do Criador do Peruso. Pois bem, pessoal, eu vou tentar dar continuidade aos vídeos, né? Apesar de eu estar sem nenhuma ave, né? Mas o pessoal continua mandando dúvida, continua perguntando, né? Então eu vou tentar, à medida do possível, ir fazendo novos vídeos, né? E atualizando aí pro pessoal que está criando, né? Que, como eu expliquei no vídeo anterior, a proibição, por enquanto, só é no estado de São Paulo, tá? Tanto é que a Federação Brasileira, o Campeonato Brasileiro esse ano vai ser dividido em duas fases, tá? Uma fase vai ser em Itatiba, onde são só as aves domésticas, né? Canários, por exemplo. E as aves exóticas vai ser no Rio Grande do Sul, se eu não me engano. Eu acho que é no Rio Grande do Sul, tá? Que lá ainda não está proibido a exposição e criação desse tipo de ave. Bom, pessoal, dando continuidade aí, as pessoas me perguntam muito quando é a época de criação do tarim, tá? Na verdade, existem aí duas respostas, né? Pela natureza, né, eles criariam de setembro, outubro, né, quando entra a primavera e começa a esquentar. Então vai de setembro até março, mais ou menos, que é o final do verão, onde está quente, aí é mais fácil das mães conseguirem alimento, né, dos pais conseguirem alimento e servir para os filhos. A outra linha de criação, né, vamos dizer assim, que seria a linha que a gente cria, né, dentro de casa, né, domesticando as aves, não existe um padrão. Por que que não existe um padrão? Porque vai depender muito de quando essa ave nasceu. Vamos imaginar que essa ave nasceu em junho, né? Então ela vai estar com um ano em maio, junho do próximo ano. Então ela já está pronta para criar. Dentro de casa, como a alimentação sempre é contínua, não tem falta de alimentação. Está num lugar coberto, geralmente existe o aquecimento do próprio local onde se cria. Então essa ave acaba criando independente do período, tá? Então aí, resumindo, o que a gente pode estar falando? São duas linhas, né? De setembro até março seria aquelas aves que provavelmente estão na natureza, né? Que depende da estação climática, né? Para calor e alimento. Já as aves que a gente tem em nossa residência, não existe essa época de criação. Por quê? A gente vai alimentar bem o ano inteiro, eles vão estar em lugar coberto o ano inteiro, então para eles não tem essa regra da natureza. A única coisa que a gente tem que respeitar, na verdade, é esperar a ave completar um ano, principalmente as fêmeas, né? Para que não tenha ovo preso, né? Então o ideal é esperar um ano. E durante a muda, não colocar eles para criarem. Né? Porque às vezes você tem uma fêmea pronta e o macho está mudando de pena. Não vai adiantar nada, porque essa fêmea ela vai botar e não vai estar galada, porque o macho estava trocando de pena. Então a gente tem que respeitar. Eu, assim, na minha opinião, a gente tirando aí, conseguindo, né, fazer umas 3 ou 4 posturas, independente da época, eu já acho suficiente. Fez 3, 4 posturas, separa o casal, deixa a fêmea descansando, né? E deixa o macho numa outra gaiola, separado, cantando, também descansando, que aí eles vão fazer muda de pena, vão se recuperar, e aí depois aí de mais ou menos uns 6 meses de novo, você volta a criar de novo, tá? Um outro fator que, assim, que quem bem participa de campeonato, já o tarim já é um pouquinho mais difícil, né? Mas mesmo assim, quem participa de campeonato também tem uma regra a seguir, que é essa da natureza aí, de criar de setembro até mais ou menos fevereiro ou março, né?
Porque depois a ave vai fazer muda de pena, né? E ela tem que chegar lá no meio do ano com as penas todo legal para poder participar do campeonato. Bom, pessoal, é mais ou menos isso aí. Eu creio que eu acho que deu para entender, né? Qualquer dúvida, pode mandar aí as perguntas que a gente continua respondendo, tá? Não deixam de curtir, compartilhar, né? E espero vocês no próximo vídeo. Abraço!